Você sabe sobre epigenética? E o que isso tem a ver com seus hábitos de vida e saúde? Quem acompanha o nosso programa sabe que somos grandes seres constituídos de pequenas coisas como o DNA. E que esse DNA, ele sofre modificações distintas. Mas você sabia que algumas várias delas mudam e influenciam nossa vida sem mudar nenhuma basezinha de DNA? O que descobrimos há pouco tempo é que nossos hábitos como comer de maneira saudável, praticar exercícios, comer industrializados ou até mesmo ser sedentário podem influenciar diretamente no nosso DNA, acarretando predisposição de doenças e até mesmo influenciando no que transmitimos de maneira hereditária. Bem, essas mudanças não afetam nossas bases no DNA. Ou seja, se você tiver uma sequência ATCG, continuará tendo uma sequência ATCG, mas ela ganhará novas conformações através do processo de metilação, que é o processo mais comum e que está relacionado ao silenciamento gênico. A metilação e, consequentemente, o silenciamento de genes é um mecanismo muito comum das nossas células. Porém, casos de metilações que são cometidas por algum fator externo, como hábitos alimentares, tabagismo, fogem do comum e então podem causar novos padrões de metilação, ativando diferentes genes que deveriam estar silenciados ou até mesmo silenciando genes que deveriam funcionar, podendo assim gerar graves consequências e podendo ser prejudicial até mesmo à nossa saúde. Bem, e agora que conhecemos o mecanismo de metilação e sabemos que ele pode silenciar alguns genes, vamos falar um pouco sobre doenças, como o câncer. Sabemos então que existem diversos genes que são supressores de tumores, e caso esses sejam metilados e silenciados, futuros tumores que possam surgir não vão ser suprimidos, podendo assim criar células cancerosas que podem levar a um possível câncer no futuro. Além do câncer, a epigenética pode estar relacionada a comorbidades que a gente já conhece bem. Por exemplo, a diabetes e a obesidade. Sabemos que todo o nosso metabolismo é relacionado a carboidratos, proteínas e lipídios funciona através de expressão e supressão de genes. Desde a produção de insulina ao transporte de glicose, todo o processo é mediado por eles, sendo assim, hábitos como a má alimentação e estresse, além de desbalancear os níveis nutricionais, podem suprimir ou expressar certos genes que estão relacionados à diabetes ou até mesmo à obesidade, podendo assim aumentar os riscos de ocorrência dessa comorbidade na pessoa. Esse tipo de modificação pode, inclusive, influenciar características herdáveis. Gêmeos, principalmente univitelinos, compartilham características de DNA. Nada em sua herança genética tem diferença, nem sequer uma base. Então, como eles se tornam tão diferentes ao longo da vida? Não estamos falando de corte de cabelo e personalidade, mas sim propensão a doenças variadas, desenvolvimento de obesidade, depressão e ansiedade. Tudo isso é devido à epigenética, mudada por hábitos de vidas, ainda que as bases nitrogenadas sejam a mesma. A adição de grupos químicos variados e a interação entre moléculas podem ser totalmente diferentes e tornarem os idênticos em opostos. Bem, a epigenética pode modular muitas coisas, podendo ser positivas, negativas, neutras e podem até mesmo ser responsáveis por doenças e, quem sabe no futuro próximo, usá-la até para controlar essas doenças. Bem, mas por enquanto, o que sabemos é que os fatores externos, como má alimentação, tabagismo e outros poluentes, podem afetar negativamente nosso DNA e, consequentemente, nossa saúde. Então, que tal repensar seus hábitos de vida?
se alimentando melhor, evitando compostos que podem afetar o seu DNA. Apesar de não se dar diretamente alterações epigenéticas por não haver alterações nas bases das células germinativas, pode se herdar também características epigenéticas de maneira indireta. Por exemplo, se uma mãe fuma durante a gravidez ou antes, o filho pode ter predisposição à obesidade, hipertensão, e sendo assim, o filho acaba sendo afetado de maneira indireta através da gravidez. Então ficamos por aqui, e até o próximo episódio.